Oi, senhoritas, senhoras e senhores, meus amigos e minhas amigas, internauta aqui da NPTV, prazerosamente e carinhosamente, boa tarde aqui do cantor Isaiu Show. Estamos iniciando o nosso programa aqui, Isaiu Show, aqui na NPTV, o artista é você. A NPTV é a primeira emissora de TV web do Norte pioneiro. Nós estamos aqui com os artistas, cantores de nossa cidade. É um programa todo especial, muito mais que especial. Vai trazer alegria para o seu coração. Já estiveram aqui, mas tivemos muitos convites para eles voltar aqui no nosso programa. E hoje nós temos imensa alegria de trazer aqui em nosso programa, nesse programa aqui, o Isaiu Show. Mais uma vez aqui, boa tarde a todos os nossos internautas e pedimos que todos vão ligando para os seus amigos, para as suas amigas, para conectar aqui conosco, está nos divulgando. Muito obrigado, meus queridos, pela audiência. Também queremos agradecer primeiramente aqui o nosso grande Deus, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, pois nos proporcionar saúde, alegria, paz, harmonia e felicidade. Também pelo nosso querido e amigo, o diretor da NPTV, o Tanilo Araújo. Muito obrigado, agradecemos a todos. E vamos, então, ter aqui os nossos convidados que já estão aqui no nosso simpático auditório. Com vocês aqui, Nelinho e Nenê. Isso aí. A graça de Deus, Nossa Mãe Maria Santíssima. Estamos aqui novamente. Aceito de coração. Boa tarde, do Nelinho. E a todos vocês que estão presentes. Oh, boa tarde, Nené. Isso aí. Então, vamos começar aqui com uma música aqui do... Então, boa tarde, meus queridos convidados. Isso aí. Agradecemos aqui por vocês terem aceitado o nosso convite aqui, né? Isso aí. Muito obrigado. Agradecemos de todo o nosso coração. Isso aí. E com vocês está tudo bem? Oh, graças a Deus. Graças a Deus estamos aqui com bastante calor, né? Mas tudo faz parte, né? Você tem cantado bastante, apresentado aí bastante show por aí? Ah, nós sempre cantamos, sabe? Vamos lá pro Cambará, Jacarezinho, né? Aí faz uns barulhos aí pra legal o coração dos ouvintes, né? Isso aí. Muito bem, então. Você pode oferecer, então, dedicar as músicas de vocês? Então, isso aí, né? Vamos oferecer uma música aqui, todo você que tá presente e todo mundo que vai escutar, né? Esse é do Lil e Léo. Isso aí. Vamos começar com Boiadeiro Errante. Né? Boiadeiro Errante. 14 horas e 13 minutos, Boiadeiro Errante. Eu venho vindo de uma querência distante. Sou boiadeiro errante que nasceu naquela serra. O meu cavalo corre mais no pensamento, ele vai no passo lento, porque ninguém me espera. Tocando a boiada, vem, eu vou cortando a estrada, tocando a boiada, thank you.
mostra para esta gente o carinho anterior. Pega no laço com cuidado, companheiro, chama o cachorro canteiro, que a risa é perigosa. Olha na janela, ué, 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 que linda donzela, ué. Olha na janela, ué, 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 que linda donzela. Sou boiadeiro, minha gente, o que que há? Deixa meu gado passar, por cumprir com a minha sina. Lá na baixada quero ouvir a sirena, vou lembrar de uma pequena que eu deixei lá em mina. Ela é culpada, ué, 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 de eu viver na estrada, ué, ué. Ela é culpada, ué, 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 de eu viver na estrada. O rio tá calmo e a boiada vai nadando, vejo aquele boi berrando, chega o vento, corre lá. Lá seu mestiço salva ele da piranha, que é alugado na campanha, pra viagem continuar. Com destino a Goiás, ué, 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 deixei Minas Gerais, ué, com destino a Goiás, ué, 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 deixei Minas Gerais, ué, ué. Fala bonito, companheiro. É isso aí, pessoal. Vocês ouviram aí uma música, linda música. Essas músicas de Lil e Léo que eles apresentaram aqui. Essa música é muito linda. Vocês vão ter esse privilégio hoje de curtir uma hora de música aqui com essa dupla, cantando as verdadeiras músicas de raiz, tá? Você que gosta dessas músicas sertanejas aí vai ter esse privilégio aí de ouvir essas músicas. E vamos pedir que você compartilhe com as pessoas. O nosso site fica 24 horas aí para vocês assistir essas lindas músicas, curtir e divulgar e compartilhar com todo mundo. É www.nptvweb.com. Todos os sábados nós estaremos aqui ao vivo apresentando esse maravilhoso programa, neste horário tão lindo e tão maravilhoso, essa linda tarde de sábado. Ouviram as músicas depois do almoço, assim, né, pessoal? Muito importante, né? E vamos ouvir mais uma música com nossos parceiros aqui. Né? Isso, nem na linha. Então agora nós vamos fazer um aqui do Pedro Bento, né? Isso aí. É bastante antiga, bastante conhecida também. Mágoa de Boiadeiro, vai lá. Antigamente nenhum sonho existia, tanta ponte sobre o rio, nem asfalto nas estradas. A gente usava quatro, cinco sinuês pra trazer o pantaneiro no rodeio da boiada.
mas hoje em dia tudo é muito diferente. O progresso, nossa gente, nem sequer faz uma ideia. E entre outro foi peão de boiadeiro, por este chão brasileiro, o herói das epopeias. Eu vejo a cortela, mocinha na janela, acenando uma flor. Por tudo isso, meu lamento, eu confesso, pela marcha do progresso, é a minha grande dor. Cada jamanta que eu vejo carregada, transportando uma boiada, e aperta o coração. Mas quando eu olho minha traia pendurada, de tristeza dou risada, pra não chorar de paixão. O meu cavalo relinchando passo afora, e por certo também chora na mais triste solidão. Meu pai de espora, meu chapéu de aba larga, uma broaca de carga, o berrante e o facão. Meu velho basto, meu silêncio e meu apelo, o meu laço e o cargueiro, o meu lenço e o chibão. Ainda resta a goiaca sem dinheiro, desse pobre boiadeiro que perdeu a profissão. Não sou poeta, sou apenas um caipira. É o tema que me inspira, é a fibra de um peão. Quase chorando, bem voído nesta mágoa, rabisquei esta palavra e saiu esta canção. Canção que fala da saudade da posada que eu já fiz com a peonada junto ao fogo de um galpão. Saudade louca de um velho tamanho, de um berrante preguiçoso nos confins do meu sertão. Aí, pessoal, agradecemos aqui o Nelinho e Neném por trazer aqui essas músicas tão lindas aqui, ter preparado essas músicas tão lindas aqui para o nosso programa, que é um programa sertanejo aqui, esse programa Isaiu Show aqui na NPTV, o artista é você. Convidamos a todos que têm as suas lojas, seus comércios, suas indústrias, suas empresas, sua marca, seja aqui parceiro aqui conosco aqui, que aqui vai ser divulgado. Vocês vão ter esse privilégio de todos os sábados estar aqui assistindo este maravilhoso programa aqui, Isaiu Show, aqui na NPTV, com essas maravilhosas duplas, essas vozes que têm sido apresentadas aqui. Agora nós vamos para um pequeno intervalo. E é um Pelá e voltamos cá com Pelá e outro cá.
com essas maravilhosas vozes que estão sendo apresentadas hoje aqui. Nelinho e Nené.